Oi, gente, tudo bem? Vamos agora para o episódio 2 dessa temporada aqui de Inorgânica, reforçando um pouquinho sobre ácidos, tá? Eu sou o professor Rossoni e essa aula aqui, ela faz parte da aula 9 para a turma da manhã, do módulo 4 para a turma da noite e ambos são da Química 1. Então, olha só, a segunda parte de ácido é com relação à força deles, é um tipo de classificação. Só que envolve cálculos nessa parte aqui, um pouco de físico-química, tá? Então, primeira coisa que seria legal você saber, que a ionização dos ácidos, que é quando a gente coloca eles na água, né, de solução, ela pode ser mensurada. Por exemplo, se eu colocar o HCl formando o H+ e o Cl-, esse HCl, se no início tiver 100 moléculas, conforme vai passando o tempo, 92 moléculas vão se separar. Se 92 moléculas se separam, vai acabar formando 92 hidroxônios e 92 cloretos, tudo bem? Geralmente o pessoal meio que se atrapalha um pouquinho nessa parte aqui. Então, o que que eu vou te dizer, cara? Faz assim, ó. Faz uma analogia comigo, tá? Presta atenção no que eu vou te falar e não nessa canetinha nervosa aqui. Ó, pensa o seguinte, que eu tinha 100 casais. 100 casais no início. Se casaram, estão felizes, morando junto, tudo certinho, bonitinho. Aí vem uma pandemia. E aí, esses casais que no início estavam 100 casais juntinhos, só sobrou 8 casais juntos ainda. 92 casais se separaram. Vou imaginar assim, tá? Casais heterossexuais, mas já deixo que nada contra os outros, tá? O que importa é o amor. Então, olha só, tenho no, 100 casais heterossexuais, quer dizer, eu tenho 100 homens e 100 mulheres, que dá 100 casais. Se só sobrou 8 casais, quantos casais se separaram? Se separaram 92 casais. Se eu separo 92 casais, acaba sobrando 92 homens solteiros e 92 mulheres solteiras. Entendeu a analogia? Analogia? Então o que acontece? Qual que é a minha taxa de divórcio aqui? Pô, se tinha 100 e 92 se separou, né? Vai acontecer que a minha taxa de divórcio é 92%. Vamos de novo, ó. Outro exemplo. Se eu tiver HCN, cada ácido tem a sua taxa de divórcio aqui, tá? Se eu tiver HCN, que é o ácido cianídrico, o que acontece? No início eu tenho 100 casais. Cara, eu vou pegar 100 porque é sempre o número mais fácil de fazer a porcentagem, mas depois tu faz uma regra de 3 se for um outro número diferente de 100, né? Então eu tenho 100 casais e após a pandemia, apenas 99 casais continuaram juntos. Opa, caramba, esses casais se amam mesmo, cara, 99 continuaram juntos. Então quantos se separaram aqui? Isso, apenas um. Se apenas um casal se separou, qual é a minha taxa de divórcio aqui? 1%? Então, para a gente não ficar chamando isso aqui de taxa de divórcio em ácido, né, galera? Porque pega muito mal. O nome desse alfa é chamado grau de ionização. O grau de ionização é a quantidade de ácido, né, que sofreu a ionização, que sofreu a separação aqui em solução aquosa. Não decora isso. Ah, eu decorei que para o ácido clorídrico, né, é 92%, para o cianídrico é 1%. Não faz isso, porque depende da concentração. Esse é o principal fator. Tu vai aprender depois um negócio lá na físico-química, tá? Que é cair no mercado alfa ao quadrado. E aí, o que que vai acontecer? Se eu aumentar a concentração, o grau de ionização diminui. Porque isso aqui é uma constante, tá? A constante de ionização, ela não muda nunca. Então, aumenta a concentração, o grau diminui. Então, não decora isso, porque isso aqui pode mudar. E com a temperatura também. Combinado? Tá, então, agora que já tem uma noção do que é o grau de ionização, isso que é muito importante, é legal você ver que quanto maior o grau de ionização, né, maior a concentração de hidroxônios, que vai ser um ácido forte. Ó, quanto menor o grau de ionização, né, menor a concentração desse cara aqui, do hidroxônio, que decide o caráter ácido, tá? Então ele vai ser um ácido fraco. Mas eu vou escrever isso para vocês, tá? Ó, não consegui fazer de cabeça isso. Tu vai pegar moléculas ionizadas, 92, moléculas iniciais, 100. Então, meu grau de ionização aqui ficou 0,92. Cara, tu só faz esse cálculo, tá? 0,92 é 92%. Sempre vai ser um número aqui menor do que 1.
Então você vai dar 0,60, 0,70, 0,01. Aí tu faz o V100 e tu já tem a porcentagem, combinado? Não importa nem que valor é esse aqui, pode ser 100 ou não. Mas é bem fácil de fazer. Agora, olha só, a classificação mais importante que tem dos ácidos é essa aqui, tá? Eu só vou deixar esse esqueminha aqui embaixo e já te explico por quê, tá? Mas foca aqui, tá? E foca esse cara aqui que tem um grau de ionização alto, beleza? Então vamos lá. Se esse grau de ionização for maior que 50%, eu chamo esse ácido de ácido forte. Se ele for de 50 a 5%, menor de 50 e maior que 5, ele é um ácido moderado. Ele também pode ser chamado de ácido semiforte. Tudo bem? Não curto muito essa expressão semiforte. Me lembra ser metal, né, que nem existe mais. Moderado, moderado, meia boca. Então, um ácido fraco, ele é um ácido menor, cuidado, é menor o grau de ionização do que 5%. Então, essa é a classificação oficial. Se te perguntarem se o ácido é forte, moderado ou fraco, você tem que cair nesse cálculo aqui, combinado? Então, exemplo, ácido nítrico, 92%. Ácido sulfuroso. E sulfuroso, o grau de ionização é 30%. Repara que 30% está entre 50 e 5. Então, como isso aqui é o 30%, né? Ele está aqui no meio, ele é um ácido moderado. E o HCN, o ácido bórico, né, que é o H3BO3, ele é o grau de ionização 0,07%, tá? Pô, muito fraco, porque se for menor que 5, é fraco. Imagina que 0,07 é muito fraco, beleza? Tá, então eu vou escrever algumas regrinhas da físico-química, porque as questões adoram misturar isso com equilíbrio químico. Mas depois tu vai ter essa matéria, tá, com outro teacher, nem te preocupa, tá? Funciona assim, quanto maior o grau de ionização, aí já acabou de aprender. Quanto maior o grau de ionização, mais forte vai esse meu ácido, tá? Até pode pôr assim, ó, aqui na frente, tá? Ó, vamos pôr que essa primeira linha aqui tem a ver com a força do ácido, tá? Então o ácido vai ser mais forte para toda essa linhazinha aqui, tá? Então maior o grau de ionização, maior a concentração de hidroxônio. Esse colchete aqui é só símbolo de concentração em mols por litro, tá? De boas, eu acho, para vocês, né? Então maior a concentração, maior o grau de ionização. Vou escrever isso aqui, né? Maior concentração, maior grau de ionização. Agora existe uma fórmula lá que é chamada de Ka. Tu vai aprender em equilíbrio também. Eu só vou te dar a dica aqui para tu resolver as questões do livro, né? Porque senão tu não vai conseguir fazer a maioria. Então, olha só. A fórmula do Ka, ela diz assim, tá? Que é produto, produto, produto sobre reagente, que é esse cara aqui. Então, esse produto aqui, eu só estou escrevendo esse A para ser um A genérico, né? Que vale para qualquer ácido. Então, A é de ânion, tá? Abreviação de ânion. Então, quanto maior a concentração de hidroxônio, né? Que é um ácido forte, porque o grau de ionização é maior, maior vai ser o meu Ka. Por isso que eu posso escrever isso aqui, tá? Maior o Ka também. Só que daí existe uma escala chamada escala de pH, que aí é o contrário. Aí quanto menor o pH, mais ácido é. Se tu nunca ouviu falar disso, eu vou escrever aqui, porque senão a gente não consegue fazer as questões, né? Livro do demônio. Então, olha só. Se eu pegar aqui assim, tá? Exatamente no 7, esse pH aqui, ele é neutro. Mas tem que ser exatamente aqui, tá? Neutro. Agora, quanto mais perto do zero o pH vai ficando, escala de pH, tá? Mais ácido vai ser meu ácido. O mais forte é meu ácido, né? Para ficar mais chique. Então, vamos lá, mais ácido ou mais forte. E quanto mais perto do 14, é mais básico, mas daí básico é outra coisa, que não tem nada a ver com isso. Então, olha só. Se eu já sei fazer isso aqui, tá? Menor o pH, mais ácido, né? O ácido mais forte. Vale a mesma coisa para o pKa, que daí a gente só vai decorar por enquanto, né? Depois em físico-química vou explicar para você. Agora pensa o contrário, tá? Se esse aqui é o meu ácido forte, né? Que tem todas essas regrinhas aqui, vamos pegar agora para um ácido mais fraco. Eu vou até trocar a cor de caneta aqui, tá? Para você não achar que são a mesma coisa. Então eu vou escrever assim, ó. Se tiver um ácido mais fraco. Para ser mais fraco, né? Olha o grau de ionização. Ele tem que ser o quê? Menor grau de ionização. Logo, ele vai ter o quê? Menor Ka. E também vai ter menor concentração de hidroxônio. E aí muda aqui para o pKa, né? E para o pH, que vai ser maior. Beleza?
Tá, gente, eu sei que isso aqui vai ficar meio decorebinha, mas a gente não tem muito o que fazer, porque não era o objetivo dessa aula entrar em físico-química, né? Era para entrar em inorgânica, só que tem muitas questões do seu livro com isso, cara, até demais. Então vamos lá, ó. Eu vou te mostrar a ionização de poliácidos, que funciona o seguinte. Quando a gente tem um ácido que ele tem mais de um hidrogênio, ele vai liberando os hidrogênios em etapa. Um por vez. Se eu pegar, por exemplo, o ácido fosfórico, tá? Que é o H3PO4. Tu acabou de aprender comigo que ele é um triácido, né? No vídeo anterior, ele tem três hidrogênios. Então ele libera um hidrogênio de cada vez. Um hidrogênio. Aqui ele liberou um hidrogênio, ó, e ficou menos um. Você tá vendo isso? Aí o que acontece? Ele vai ter um grau de ionização para essa etapa, que nós vamos chamar grau de ionização 1, e nós vamos ter uma constante de ionização. Constante de equilíbrio, tá? Ou constante ácida, que nós vamos chamar de 1. Geralmente vai aparecer só K1 mesmo, em vez de KA1. Então, cada etapa tem o seu grau de ionização e a sua constante de ionização. Por exemplo, essa moléculazinha aqui, tá? Esse ânion, o que acontece? Ele vai liberar o outro hidrogênio. Ele tinha 2 e agora só ficou 1. Então, liberou outro hidrogênio, tá vendo? No total aqui, já foram liberados 2 hidrogênios. Só que essa etapa, que é o próximo hidrogênio, o segundo hidrogênio liberado, ele é chamado de grau de ionização 2, ou K2, ou KA2. E assim vai, tá? Se eu pegar esse ânion aqui, que ainda tem hidrogênio, ele vai liberar o terceiro hidrogênio e vai acabar formando o grau de ionização 3, de terceiro hidrogênio que ele libera. Se eu tivesse 4, seria grau de ionização 4 e por aí vai. E também vai ter sua respectiva constante de ionização. Um dia tu vai aprender ainda, tá, que existe a relação entre essas constantes, essas aqui, né, que a gente abrevia como KI, porque é um negócio mais genérico, tá? KI no mercado alfa duas vezes. Então tá aqui, tá? Então, com certeza, se ele tem a constante, ele tem um grau de ionização e vice-versa, que eles estão atrelados, beleza? Qual é a informação importante que eu preciso colocar aqui? E por isso que eu vou apagar essa parte aqui. É o seguinte, toda vez que aparecer o grau de ionização 1, comparando com o grau de ionização 2, tu vai dizer que o 1 é muito mais forte que o 2, é muito maior que o 2, e o 2 é muito maior que o 3. Tu até pode botar um negocinho assim, ó, que representa muito mais. A mesma coisa para as constantes de equilíbrio, né? Já que elas são proporcionais aos graus de ionização, né? Então a constante de equilíbrio 1, ela é muito maior que a constante de equilíbrio 2 e muito maior que a constante de equilíbrio 3. Se um dia te mandarem fazer cálculos, né, é muito normal o pessoal simplesmente ignorar essas aqui e usar sempre os valores aqui do 1, porque eles são maiores, tanto que os outros chegam a ser desprezíveis aí. Beleza? Bom, então vamos fazer uma questão que é puramente físico-química, tá? Ó, ele vai te dar o pH, o pKa do ácido oxálico. Só lembra aqui, né, que o menor ele vai ser o mais ácido. Eu vou escrever isso aqui, mais ácido. E o maior aqui ele vai ser o menos ácido, né? Então a gente tem o ácido acético, que é o menos ácido, o ácido glicólico, que é meia boca, né, intermediário, e a gente tem aqui o ácido oxálico, que vai ser o nosso ácido mais forte aqui. Então vamos ver. O ácido acético é mais ácido? Não. O ácido acético não é mais ácido do que ninguém. O ácido acético é mais? Não, não é. O ácido oxálico é mais ácido que o ácido glicólico? É, ele é um ácido mais forte que o glicólico. Com certeza. Essa aqui é a força de acidez. Então essa aqui é a nossa resposta. Os valores de pKa apresentados, nenhum dos três compostos pode ser considerado ácido. Nossa, mano. Esse A aqui já é a abreviação de potencial da constante de ionização do ácido. Tá, e o ácido oxálico é mais ácido que o ácido acético? Sim. Que por sua vez é mais. Não, o ácido acético não é mais ácido que ninguém. Então tá errado, só ficou com a letra C mesmo, beleza? Tá, então vamos para outra. Agora é a questão da manhã, tá? Ele deu o Ka. Olha só, pela análise do Ka, cuida que isso aqui é um sinal negativo, tá? Então, o maior valor, né, 10 a menos 4 é maior que 10 a menos 5. Então, esse valor aqui é o menor valor. Então, se é o menor valor de Ka, esse cara aqui vai ser o menos. Isso aqui é um O, tá? Não é menos, né? Pelo amor de Deus. Então, esse cara aqui é menos ácido. Em compensação, esses caras aqui, eles são mais ácidos que esse.
Só que eu tenho que escolher qual é maior ainda, né? Se é o 7 ou se é o 1,5. Então, o 7, ele vai ser mais ácido. Então, vamos ver o que eles vão dizer aqui, né? O ácido acético pode ser considerado mais forte? Não, né? Que é o menos, né? O ácido fluorídrico, que é esse bichinho aqui, né? É inorgânico, possui. É inorgânico, né? Não tem a carboxila. Possui o maior valor de K, ele tem o maior valor de K, e é o ácido mais forte, com certeza. A solução do ácido fórmico exibirá o menor valor de pH. Não, o menor valor de pH tem que ser o fluorídrico, né? Porque ele tem maior K, então ele tem que ter o menor pH. Então, isso aqui está errado. E a solução do ácido acético, né? Que é o menos ácido, apresentará o maior valor de pH. Sim, né? Vai ser perto do 7 ali, por exemplo, né? Só não pode passar do 7, né? Porque senão não. Então, o pH é o contrário. Tenta lembrar disso, né? Que o pH, quanto mais perto do zero, mais ácido. E aí, esse 7 aqui, ele vai ser o neutro, né? Então, provavelmente, né? O que tiver menor pH vai ser o nosso ácido fluorídrico e o maior é o ácido acético, tá correto? Então, a resposta aí tem que ser 2 e 4. Bom, agora vamos fazer um cálculozinho, questão 1 da noite, tá? Que diz assim, já vou direto pro que interessa, pode ser? Ó, a ionização de um ácido observou-se que o número de moléculas ionizadas era o quádruplo do número de moléculas não ionizadas. Eu vou sublinhar isso, ó. O número de moléculas ionizadas. Eu não sei qual. Eu vou chamar de X. De X. Era o quádruplo do número de moléculas não ionizadas. Opa! Se o número de moléculas não ionizadas, então esse aqui eu vou chamar de X. E como esse número aqui é o quádruplo desse, eu vou chamar esse número aqui de 4X. Ah, fácil. Então vamos imaginar o ácido. Ó. Imaginei o ácido. O número de moléculas ionizadas que se separaram, que se divorciaram, né? É 4X, né? Eu separei 4x moléculas, né? Formou 4x hidroxônio e 4x ânion. Que nem antes, né? Eu tinha 92 casais, né? Se separaram, 92 homens solteiros, 92 mulheres solteiras. Então, esse valor aqui tem que ser igual a esse aqui. E eles vieram do 4x, né? Que se separou. Quantos que não separaram? X. Ó, efeito pandemia, né? Separou mais gente do que não. Aí, o que acontece? Tu vai ter que me dizer qual é o número de moléculas iniciais para poder achar o grau de ionização. Então, olha só, 4x se separaram e x não se separou. Então, o número de moléculas iniciais era 5x. Se 5x é iniciais, que é 100%, né? Tu pode aplicar a formulazinha também. 4x são as que se separaram, que é o grau de ionização, né? Que é y. Então, esse y fechou 80%. Então, eu já sei que esse ácido aqui é 80%. E ele é forte ou fraco? Bom, grau de ionização maior que 50%, né? Eu já sei que ele vai ser um ácido forte. Show? Então, por isso, nossa resposta vai ficar letra C. Beleza? Bom, gente, olha só. Tudo isso de exercícios liberados para vocês, tá? Sejam felizes, vão lá, caprichem. Aqui tá a playlist, cara, dessa incrível matéria de Química 1. Se tu não conseguir acessar o QR Code, o link tá na descrição também, tá? Eu te desejo bons estudos aí, cara, força. Vamos lá, tá? Abração, tchau, tchau.